casa da tia. Varanda, os móveis, a vista da varanda, sala, quarto atual, um corretor, um outro quarto, aqui, as visitas, aqui, então. Casinha extra. O primeiro banheiro. A sala de jantar, aqui a suíte onde a tia vai ficar, tá arrumando o armário. Banheiro da suíte. Pezinho de mexerica. A gente ficando caindo ali também, você viu? Cana caindo. Tem cana lá atrás. Cana caindo. Embaixo da minha casa. Aí é ter.
vou limpar isso tudo aqui, ó, ajeitar isso aqui direitinho. É, ajeitadinho, né? Adezinho pra... Lu, olha a casa que show.